Senhor Deputado Carlos Guimarães Pinto, a sua obsessão em fazer destes debates sessões de piadas vai-se tornando um bocadinho confrangedora, devo admitir. Não há, aliás, há um muito bom exemplo internacional, também para responder à senhora deputada Márcia Passos, de um país que aplicou as regras do mercado, que liberalizou as rendas, que não teve uma política de habitação ao longo dos últimos anos, e os resultados estão aqui, esse país é Portugal. E o resultado é uma violação diária e brutal do direito constitucional à habitação. Porque os senhores deputados levantam-se de forma tão emotiva para defender todo o direito à ganância, todo o direito ao lucro fácil e nunca se emocionam com o direito à habitação. Com o direito que é uma pessoa poder ganhar um salário porque trabalha para isso e esse salário poder pagar uma casa, poder pagar uma renda, poder pagar uma prestação ao banco na cidade em que vive. Esse é o direito constitucionalmente consagrado à habitação e que é violado todos os dias em Portugal. Falam-nos da construção. Facto 1, a construção da habitação cresceu mais do que a população. Facto 2, nada, a não ser a prodigiosa imaginação liberal, impede a construção de casas a preços baixos. Agora o Sr. Deputado Carlos Guimarães Pinto ponha-se no lugar de um agente de mercado. Um agente de mercado racional que maximiza lucros. Diga-me uma coisa, vai construir casas a preço baixo ou vai construir casas de luxo a preços altíssimos ou hotéis ou resorts? Eu tenho a certeza que o Sr. Deputado, enquanto agente racional que maximiza lucros, vai escolher construir casas de luxo e não construir casas a preços baratos. E da mesma forma, Srs. Deputados, não há maior hipocrisia do que aquela que escolhe o tema dos não-residentes. Porque nem ele nem do PSD querem saber dos imigrantes estrangeiros. Aqueles que trabalham muito para lá dos horários legais. São imigrantes que vivem em beliches, em porta-bagagens, em regimes de cama quente, ao mesmo tempo que os senhores deputados se preocupam com o direito dos não-residentes ricos a adquirirem uma casa de férias em Portugal.